Em 2018, nós comemoramos 30 anos de luta contemporânea das mulheres negras no Brasil. Isso significou e tem significado um forte avanço na luta por direitos, na luta por justiça e, sobretudo, na luta do enfrentamento das ações racistas do Estado brasileiro. Esses 30 anos de luta, ele se coaduna também com um desenvolvimento político, social, cultural de nossa sociedade, com as transformações e as mudanças desse período e por outro lado, também permite que, apesar desses avanços, a gente perceba o quanto as mulheres negras estavam isoladas no contexto político da sociedade brasileira. Nesse sentido, esses 30 anos é um forte exercício de enfrentamento ao racismo, mas também de estruturação de uma perspectiva de reforma do Estado, de enfrentamento das teorias, das concepções racistas, para que a sociedade, ou para que as mulheres negras alcançassem uma melhor qualidade de vida, uma melhor possibilidade de participação política nessa sociedade, né? Esses 30 anos também são somados ou vêm somados a todo um avanço político internacional, com as conferências das Nações Unidas, mais recentemente com o Consenso de Montevidéu, a década afrodescendente, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que são também instrumentos de aprofundamento desses direitos e, por outro lado, também ferramentas de luta da sociedade brasileira, sobretudo das mulheres negras, né? Então, esses 30 anos são basicamente o resultado dessa luta política, mas, ao mesmo tempo, o momento de avaliar os novos desafios, se eles ainda se permanecem ao longo desse período, se eles se modificaram, e o que mais nós precisamos fazer em torno dos nossos direitos, em torno daquilo que movem as mulheres negras, que é uma mudança de padrão de civilidade, para que a gente tenha uma vida mais justa, igualitária, para aquilo que a gente tem chamado hoje de bem viver. Estamos juntas e mais fortes, estamos a mil. Mulheres negras movem o Brasil. Mulheres negras movem o Brasil.